Chamaram os caminhoneiros de vagabundo. Chamaram os caminhoneiros de vagabundo, né? Aí, ó, o resultado. A 10 km por hora agora andando na BR, porque não podem ficar parados na BR. Não pode ficar parado na BR. Então estão fazendo um protesto. Agora vão até Brasília. Vão andando. Saíram de Sinop, Sorriso, Lucas, Tapurá. E olha, faz hora que tá passando esses caminhão aqui, hein? E a fila tá grande. A fila tá grande. É um buzinaço só aqui na entrada aí da estrada da MT-338, posto São Cristóvão aí em cima, né? Olha, lá vai indo já pro sentido de Mutum. Como assim por trás não dá de ver muito bem os caminhão. Mas tá lotada a pista, deve estar lá perto de Mutum já. Olha, só os... Reduzir a velocidade. Tô andando, não tão parado. Não tão parado. Vão se manter andando assim, nessa velocidade mínima aí, ó. Olha como fica. Lá fora está o pedágio. Tem uma falhazinha que tá aqui na foto. No filme tá, o pedágio tá lá longe. E aí vem a fila, dá uns 5 quilômetros aqui no pedágio. Tá lotada a pista de um caminhãozinho atrás do outro, só os cavalinhos, ó. A 10 km por hora. Ó. Fazer o quê, né? Subestima o brasileiro, né?